Olha o que tem, mamãe. Tem um kit pro berço do seu filhote, tem carrinho, você tem cadeirão, toda a linha para fazer um enxoval completíssimo do seu bebê. E se a mamãe levou uma super surpresa, olha, descobriu que tá vindo um bebê, dois bebês, depois descobre que no ultrassom não foi o sexo que tinha sido dito, já tinha comprado enxoval na Passo a Passo, vem aqueles trocam pra você. Aliás, troca até mesmo peças de inverno que não tenham sido lavadas, com etiquetinha, tudo pode certo. Trazer, não tem dia pra troca, qualquer dia eu faço a sua troca. Legal demais, né? Toda tranquilidade pra você. Tá começando a ter as imagens da peruinha, que é muito legal. Pega você na estação de trem da Luz ou na estação de metrô Tiradentes. Isso mesmo, você liga pra agendar o seu horário, pra eles irem te buscar, e é gratuito. Agora veio com o carro, veio com o maridão, tem estacionamento aqui ao lado que dá desconto. Vamos mostrar preço pra quem tem casa? Com certeza. Vamos lá, vamos aqui, olha. O body regata tá saindo a R$1,90. É, o bebê precisa disso, isso, verão. O body em malha é o body mais o shortinho a R$3,90. Pro verão é ideal, né? Ideal. A malha, macacão em malha, com pezinho, é uma excelente malha, viu, uhum. Cláudia? Tá saindo a R$4,90. E o plush também? O plush a R$7,90. Agora a gente quer mostrar um pouquinho a moda que a Passo a Passo tem pro bebê ficar lindo, ficar super confortável, ficar uma... Olha a sua filhotona, num macacãozinho como esse. E a linha tip-top pro bebezão que já tá maior, que você isso, tem até o tamanho. Tanto curto quanto comprido, eu tenho o tamanho GG, que é muito procurado. Vamos mostrar um pouquinho mais a moda e vamos falar, olha, formas de pagamento aqui. Isso, acima de R$100, nós dividimos em 4 vezes no cartão Visa ou Mastercard. Ou também no cheque. E olha, também tem a linha para prematuros, tem a linha gestante, tem biquíni, tem maiozinho. Realmente, Passo a Passo é a loja completa para você e pro seu bebê. Aqui é de segunda a sábado, das 9 às 18, com General Flores 164. E o telefone? 220-6175, aberto no feriado. Feriadão é um ótimo dia para você fazer um enxoval, para você vir comprar roupinha pro seu bebê, porque o verão tá chegando, ele tem que estar lindo, né? É Passo a Passo, com certeza.